Salve, salve minha tropa, tudo bem com vocês? DB Mods aqui trazendo nova ESP-NAME para vocês 100% anti-ban e anti-blacklist. Rapaziada, para instalar essa antena é muito simples, instale aí o Free Fire que eu vou deixar nos comentários fixados, copia e cole lá na pasta data a antena e pronto, você já pode jogar. Lembrando que essa antena ela não vai ter nenhuma função apelona, tipo HS ou então bala mágica. Mas é isso, usem com moderação, não esqueçam de apagar antes da meia-noite e fiquem com o vídeo.